Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vai ser a aula desse lindo porta-pano de prato da Minnie para compor aí o nosso kit, estarmos vendendo bastante no Dia das Mães. A princípio, eu iria dividir em duas aulas. Primeiro, vocês iriam ver a aula da aplicação e depois a aula da junção no porta-pano de prato. Mas eu resolvi colocar tudo junto, tá? O vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas vai valer a pena porque eu tô explicando detalhadamente, passo a passo, como vocês fazerem. Dou dica também, caso vocês queiram fazer essa mesma aplicação da Minnie menor, tá? Para colocar em outro tipo de peça, como por exemplo aqui, ó, no puxa-saco, que vai ser a nossa próxima videoaula para compor o nosso kit. E já está disponível aí no canal a primeira peça do nosso kit, que é esse prendedor de fogão, versão Minnie, tá? Já está disponível na aula destro e na aula canhota. Então, eu vou deixar na descrição do vídeo o link para você que ainda não fez esse vestidinho pegador de fogão ou geladeira, para vocês estarem fazendo e acompanhando aí os nossos kits, tá certo? Então, hoje a aula vai ser do nosso porta-pano de prato. Então, vão ser duas aulas em uma, tá? Separa o material de vocês aí. E boa aula! E logo em seguida, no outro dia, eu vou estar disponibilizando também essa mesma aula na versão canhota. Beijos e boa aula! Para nossa aula, eu vou estar utilizando barbante número 6, da cor preta, da marca Ponta Firme. Mas você pode estar utilizando o barbante da marca que você tiver aí na sua casa. Agulha de número 3,5 e tesoura para arremate. Então, vamos dar início aqui à nossa aula. Vou pegar o meu barbante, vou passar aqui, ó, por entre os meus dois dedos, dessa forma, para mim poder fazer o anel mágico, tá? Então, ó, assim. Seguro aqui, venho com a minha agulha, puxo o meu fio para frente, pego a cordinha e prendo com ponto baixo. Dessa forma, eu vou estar prendendo aqui o meu anel mágico, tá? Agora eu vou subir duas correntinhas. Já vou somar aqui como meu primeiro ponto alto do anel mágico. Vou laçar o meu fio, vou vir aqui dentro, ó, dentro da argolinha, e vou fazer mais um ponto alto. Aqui dentro do anel mágico, eu vou fazer um total de 14 pontos altos. Tô no segundo, laço meu fio, volto aqui dentro, faço o terceiro. Laço, volto, faço o quarto. Então, vou fazer um total aqui de 14 pontos altos. Feitos 14 pontos altos, eu vou vir aqui agora, eu vou puxar esse fio para fechar o anel mágico. Vou passar ele aqui para trás, para logo fazer o arremate. E eu vou vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Introduzo a minha agulha. Fecho meu ponto dessa forma aqui, tá? Depois a gente prende direitinho e amarra aqui para não soltar. Olha, observe que eu tô aqui nesse ponto alto, tá? Então aqui, ó, eu vou subir uma, duas, três correntinhas, equivalente a um ponto alto. Vou laçar o meu fio aqui. Eu vou deixar esse ponto sozinho, mas vocês vão entender no final, tá? Eu vou vir aqui, ó, no próximo ponto de base. E vou fazer um ponto alto. Laço meu fio, venho no mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Vou ficar com dois pontos altos no mesmo lugar. Laço meu fio, venho no próximo, ó, um ponto alto. Laço, venho no mesmo, mais um no mesmo lugar. Essa carreira circular aqui, a segunda carreira, ela vai ser feita dessa forma. Para cada ponto de base, nós iremos fazer dois pontos altos no mesmo lugar, tá? Até o final da nossa carreira, ó. Então, venho aqui no próximo, faço um ponto alto, laço meu fio, venho no mesmo e faço outro ponto alto, tá? Para ter o aumento aqui da carreira circular. Então, para cada ponto de base, nós iremos fazer dois pontos altos. Eu volto com você aqui no final, porque lembra que aqui a gente só fez um ponto alto, tá? Então, vou explicar para vocês. Então, vamos lá.
Cheguei aqui no final, meninas, ó. Lembra que aqui só tinha um ponto alto? Então, vou laçar o meu fio, vou vir aqui, ó, no mesmo lugar que eu fiz aquele ponto alto sozinho e vou fazer um ponto alto. Dessa forma, eu também fiquei com dois pontos altos no mesmo lugar. Agora, eu venho aqui, uma, duas, a contar de baixo pra cima, na terceira correntinha, e prendo com um ponto baixíssimo. Essa parte aqui, onde a gente vai sempre iniciar a nossa carreira, nós vamos sempre fazer um ponto alto, deixar ele sozinho, dar a sequência na carreira conforme pede o modelo, e sempre a gente vai finalizar com um ponto alto no mesmo lugar. Então, sempre vai ser dois pontos altos aqui no início da nossa carreira, tá? Pra não ficar muito marcado aí, ficar com zinco aqui a parte do fechamento de carreira. Então, vamos lá. Vou levantar aqui três correntinhas, equivalente a um ponto alto, laço o meu fio, venho no próximo ponto alto de base e faço apenas um ponto alto. Laço o meu fio, venho no próximo e faço dois pontos altos no mesmo lugar. Um. Dois. No próximo ponto de base, um ponto alto sozinho. No próximo, dois pontos altos no mesmo lugar. Um. Dois. No próximo, um ponto alto sozinho. No próximo, dois no mesmo lugar. Um. Dois. Nossa primeira carreira foi composta por 14 pontos altos. Nossa segunda carreira foi feita dois pontos altos a cada ponto de base. Então, aqui nós tínhamos 14, na segunda ficamos com 28. Na nossa terceira carreira, vai ser da seguinte maneira. Vai ser um ponto alto sozinho, em cima de um ponto alto de base, dois no mesmo lugar. Um ponto alto sozinho, dois no mesmo lugar. Nós vamos seguir dessa forma por toda a nossa carreira. No final aqui, a gente tem que lembrar que esse ponto alto que a gente levantou, ele vai ser fechado como sendo dois no mesmo lugar, tá? Então, quando chegar aqui, eu vou ter que fazer mais um ponto alto aqui, onde eu iniciei, e prender a carreira com ponto baixíssimo. Cheguei aqui no final da carreira, ó, onde tinha um sozinho. Aqui, ó, é onde a gente vai fazer dois no mesmo lugar de onde iniciamos a nossa carreira, tá? Então, fiquei aqui com dois pontos altos no mesmo espaço. Fecho aqui a minha carreira com ponto baixíssimo. Vou levantar três correntinhas, fazer um ponto alto e deixar ele na espera para fechar a carreira, tá? Um ponto alto. Venho no próximo ponto de base e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, dois no mesmo lugar. Se na carreira anterior tinha um ponto alto sozinho e dois no mesmo lugar, nessa carreira vão ser dois pontos altos sozinho, ó, um no próximo ponto. Venho no ponto alto seguinte e faço mais um. Ficou dois pontos altos sozinhos. Laço meu fio, no próximo eu já faço dois no mesmo lugar. Vai ser dessa forma por toda a nossa carreira, tá? Dois pontos altos sozinho, no seguinte, dois no mesmo lugar. Dois sozinho, dois no mesmo lugar. Dois sozinho, dois no mesmo lugar. Vamos fazer assim por toda a nossa quarta carreira. Cheguei aqui no final da minha carreira, ó, fiz os dois últimos pontos altos sozinho. E cheguei aqui onde eu iniciei a minha carreira e vou novamente fazer um ponto alto no mesmo lugar. Agora, eu fecho a minha carreira aqui com ponto baixíssimo. Lembrando que aqui sempre a gente vai levantar um ponto alto, deixar ele sozinho e no final a gente vai fazer um no mesmo lugar onde iniciamos, tá? Então, vamos lá. Uma, duas, três correntinhas. É o primeiro ponto alto que irá ficar sozinho. Vou laçar o meu fio, vou vir aqui, ó, no próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto sozinho.
Na carreira anterior, nós fizemos dois pontos altos sozinhos, né? Nessa aqui, nós iremos fazer três. Então, já fiz o primeiro, o segundo, a gente esquece esse aqui, tá? O terceiro. Fiz o terceiro ponto alto em cada ponto de base, no próximo, vão ser dois no mesmo lugar. Gente, essa base aqui, ó, é uma base para todo tipo de tapete redondo, tá? Que você queira fazer, algo que você vai usar a base circular. É sempre dessa maneira, os aumentos. Sempre vão ser assim, tá? Aqui, ó, aqui foi um separado, um em cada ponto de base, dois no mesmo lugar. Nessa carreira já foram dois em cada ponto de base, dois no mesmo lugar. Aqui, ó, já são três. Três no ponto de base e um e dois no mesmo lugar. Então, vamos seguir aqui, ó, por toda a nossa quinta carreira dessa forma. Um ponto alto sozinho. O próximo, mais um ponto alto sozinho. O próximo, mais um ponto alto sozinho. Essa cabeça da nossa mini, ela vai ser composta por seis carreiras. Eu já fiz uma, duas, três, quatro. Eu tô na minha quinta carreira, onde a base circular são três pontos altos sozinho, dois no mesmo lugar. Vou finalizar essa minha quinta carreira, vou fazer mais uma, que é a sexta, e na sexta carreira vão ser quatro pontos altos separados, né, sozinhos, e dois no mesmo lugar. Então, vou fazer aqui a minha quinta e a minha sexta carreira e volto para finalizar com vocês aqui a cabeça da nossa mini. Meus amores, eu havia dado continuidade aqui na minha sexta carreira, mas eu resolvi voltar e finalizar somente com cinco carreiras. Por quê? Essa mini aqui, eu vou utilizá-la em um porta-pano de prato. Então, se eu fizesse mais uma carreira, ia ficar muito grande, ia ficar desproporcional pro tamanho que eu quero. Então, eu resolvi finalizar com apenas, ó, uma, duas, três, quatro, cinco carreiras, tá? Essa mini para aplicação, o legal dela é que você pode escolher o tamanho que você quer, de acordo às carreiras, tá? Se você quiser ela maior, você pode ir aumentando as carreiras. Se você quer ela menor, é só você diminuir as carreiras, vai ficar um rostinho menorzinho. Então, eu vou parar por aqui nesse tamanho mesmo, tá? Com cinco carreiras. Lembrando que eu finalizei aqui, ó. Aqui tem dois pontos altos junto, então a minha quinta carreira foram três pontos altos, um em cada ponto de base, e no próximo, dois no mesmo lugar, tá? Então, vou aqui cortar o meu fio e vou finalizar com cinco carreiras, e a gente vai dar início aí às orelhinhas e eu já volto com vocês. Agora, vamos fazer e unir a nossa orelhinha. Eu já fiz uma aqui, vou fazer a segunda com vocês. Novamente, vou pegar o meu fio, vou iniciar com o anel mágico, tá? Já mostrei para vocês aí como que faz o anel mágico. E dentro do círculo do anel mágico, eu também vou iniciar com 14 pontos altos, tá? Então, prendi aqui o meu anel mágico, peguei o meu fio. Vou levantar mais duas correntinhas, porque essa primeira que eu prendi aqui equivale a uma correntinha. E aqui dentro eu vou fazer 14 pontos altos. Tô no segundo, eu vou dar sequência aqui e fazer os 14. Finalizei aqui os meus 14 pontos altos. Vou puxar o cordãozinho para fechar o meu anel mágico, passar ele aqui para trás. E vou prender aqui no ponto alto, um, dois, três, na terceira correntinha de baixo para cima. Vou prender com um ponto baixíssimo. É só introduzir aqui a agulha, ó, e puxar o fio e passar por entre a alcinha. Vou levantar aqui uma, duas, três correntinhas, equivalente ao ponto alto. Vou vir aqui no próximo ponto alto de base e vou fazer dois pontos altos. Esse início aqui, meus amores, é o mesmo início lá da cabecinha da mini, tá? Vai ser da mesma forma, ó. Para cada ponto de base, essa segunda carreira, vão ser dois pontos altos no mesmo lugar. Na primeira carreira, nós tínhamos 14 pontos altos. Nessa segunda carreira, nós iremos ficar com 28 pontos altos, tá? Então, vou dar sequência aqui, vocês dão aí na orelhinha de vocês.
Então, sequência aí, né, na produção, e a gente se encontra aqui no final da carreira. Cheguei aqui no final da minha carreira, ó, coloquei o ponto alto junto com o primeiro ponto alto que iniciamos, e agora eu vou fechar com ponto baixíssimo. Aqui eu levanto três correntinhas, duas, três, equivalente a um ponto alto. Laço meu fio, venho na próxima carreira e faço um ponto alto no ponto alto de base. Laço meu fio, no próximo eu vou fazer dois pontos altos junto. Lembra como funciona essa carreira? Essa carreira vai ser sempre assim. Um ponto alto sozinho, dois pontos altos no mesmo lugar, que é no próximo ponto alto seguinte. Ó. Um, dois. No próximo, um ponto alto sozinho. No próximo, dois no mesmo lugar. Nós estamos aqui na terceira e última carreira, tá? A orelhinha, ela é composta por apenas três carreiras, ó. A primeira foram 14 pontos altos, a segunda foi dois pontos altos em cima de cada ponto alto de base, então ficamos com um total de 28 pontos altos. E a nossa terceira carreira vai ser dessa forma: um ponto alto sozinho, dois no mesmo lugar, um sozinho, dois no mesmo lugar. Então, vocês irão fazer duas vezes, tá? Esse círculo. Então, vão ser dois círculos. Vou finalizar o meu aqui, vou fechar a minha carreira, cortar o meu fio e a gente vem montar juntos as orelhinhas aqui da nossa mini. Meus amores, agora vocês vão pegar aqui, nós vamos costurar a orelha, tá? Aqui da mini. Se vocês tiverem a agulha de tapeceiro, vocês podem fazer com a agulha de tapeceiro. Eu tô sem no momento, então vou fazer com a própria agulha mesmo. Aqui tá folgadinho, ó, porque eu havia feito mais uma carreira e eu desmanchei, tá? Mas o seu vai estar assim, todo fechadinho. Então, eu vou vir aqui em qualquer lugar do círculo, vou pegar aqui a minha orelha, tá? Vou virar, porque eu preciso colocar direito com direito, tá? Onde que é o direito aqui da minha peça? É o lado mais bonitinho, tá vendo, ó? É o lado que a gente fez com o ponto virado para nós. Esse é o direito. Aqui, ó, é o avesso da nossa peça, tá bom? Então, ó, direito, lado direito, com direito. Dessa forma, eu vou posicionar a minha orelha em qualquer espacinho aqui, ó. Vou pegar o meu fio, vou vir aqui. Observe que nós temos aqui, ó, essa carreirinha da orelha, essa carreirinha aqui da cabecinha, tá? Em qualquer espaço aqui, eu vou introduzir nessa segunda alcinha, ó. Aqui tem a primeira, eu vou deixar ela. Eu venho aqui, ó, na segunda e na primeira aqui da cabecinha. Dessa forma, ó. Peguei aqui as minhas duas alcinhas. A última, a segunda da orelha e a primeira da cabecinha. Aqui eu vou amarrar o meu fio, tá? Vou dar um nozinho. Depois a gente dá o acabamento nele. Vou introduzir novamente aqui. E vou puxar esse fio pra cá. Dessa forma, ó. Agora, de novo, deixa eu encostar aqui pra vocês verem melhor. De novo, ó, eu vou vir aqui, ó. Na segunda alcinha e na primeira da cabecinha. Vou puxar o meu fio. Prendo aqui com ponto baixo. Venho no próximo, já tô no terceiro, ó. Introduzo na segunda alcinha, pego a primeira alcinha, puxo o meu fio, ó. Puxei. Foi o terceiro. Venho aqui no quarto, ó. Deixo essa primeira alcinha, pego na segunda. Venho aqui na cabecinha e pego na primeira alcinha. Puxo meu fio por dentro dessas alcinhas todas. No quarto. Eu vou fazer isso por nove pontos altos, tá? Então, tô no quarto, eu venho aqui, ó, no próximo, pego um, pego a próxima. O quinto. Venho novamente aqui, ó, na segunda alcinha da orelhinha, na primeira alcinha da cabeça da mini. Seis, venho no próximo, da mesma maneira, puxa as alcinhas. Sete, venho no próximo, peguei a segunda alcinha, peguei a primeira alcinha, tá vendo? Fiquei com duas alcinhas na agulha, puxo o fio por dentro das duas. Oito, e venho aqui
na última, 9. Opa, peguei aqui, ó, 9, tá? Então, vocês podem fazer isso com a agulha de tapeceiro ou até mesmo com a agulha de crochê, tá? Não tem problema. Agora, é só passar ele aqui e depois a gente faz os arremates direitinho. Aprender, tá? Ó, dessa forma, você vira, a primeira orelha já está devidamente costurada. Ó, não dá pra... Ó, como é que fica atrás, ó, como fica na frente. Agora, eu vou posicionar aqui a minha segunda orelhinha, tá? Entre uma orelha e outra, eu preciso de um espaço. É onde a gente vai colocar o nosso laço, tá? Então, como que vai ser esse espaço? Deixa eu colocar meu fio aqui pra trás. Eu iniciei aqui, né? Eu vou contar, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou deixar um espaço de 7 pontos altos. E a partir daqui, eu vou posicionar a minha orelhinha, tá? Como eu sei que pra mim costurar daqui pra cá, eu faço o contrário. Eu não consigo costurar daqui pra cá, gente. Eu consigo daqui pra cá. Então, aqui, ó, 7 pontos altos é o meu espaço. Eu vou contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pontos altos. Aí, eu venho vir aqui a minha orelhinha, direito com direito. E aqui, ó, onde deu 9 pontos altos, eu vou pegar qualquer parte da minha orelhinha pra me amarrar o meu fio, tá? Dessa forma aqui. E eu vou costurar da mesma forma que eu costurei a outra orelhinha. Durante os 9 pontos altos, eu vou pegar aqui, ó. Aqui, ó. Na segunda alcinha e na primeira da cabecinha da coruja. Puxo meu fio. Amarro. Venho aqui no mesmo lugar. E puxo o fio pra cá. E agora, eu vou dar sequência, tá? Na próxima aqui, vou pegar na segunda alcinha, na primeira alcinha aqui da cabecinha e vou puxar o meu fio. Da mesma forma que eu fiz com essa aqui, eu fiz com a daqui, tá? Caminhei pelos 9 pontos altos, pegando a segunda alcinha da minha orelhinha com a primeira alcinha da cabecinha da mini. Fiz por 9 pontos altos. Cheguei aqui no final, corto meu fio, puxo aqui pra dentro, e agora na parte do avesso eu vou fazer os arremates desses fios, tá? Ó, está prontinha aqui a cabeça da mini, tá certo? Agora eu vou dar os arremates aqui nas pontas de fio, e nós vamos iniciar aí o laço pra nossa mini. Já estamos aqui com a nossa mini pronta, vou dar início aqui no meu laço. Vou pegar o barbante vermelho, tá? Da ponta firme, ordem 6, mas você pode estar utilizando aí o barbante da sua preferência. Vou iniciar aqui, ó, fazer a minha primeira laçadinha aqui para prender o meu ponto. E eu vou fazer aqui um total de 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se você gostar de um laço menor, você diminui 5 correntinhas, tá? Você pode fazer com 15, com 10, com 20 ou 25 correntinhas. Sempre de 5 em 5. Vou laçar o meu fio, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3. Na quarta correntinha, de baixo pra cima, eu vou prender e vou fazer um ponto alto. Laço meu fio, venho no próxima correntinha de base e faço um ponto alto. Laço meu fio, venho aqui na próxima e faço um ponto alto. Vou fazer dessa forma por toda a minha carreira, tá? A cada correntinha de base, eu vou fazer um ponto alto. Então, segue aí a carreirinha de vocês, que a gente já se encontra. Cheguei aqui no final, fiquei com um total de 18 pontos altos. Vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3 correntinhas, equivalente a um ponto alto. Vou virar o meu trabalho, vou laçar o meu fio, vou vir no próximo ponto alto de base
e vou fazer um ponto alto. Aqui, ó, no próximo, fazer um ponto alto. Laço meu fio, venho no próximo e faço um ponto alto. Vou seguir dessa forma até o finalzinho lá, ó. Para cada ponto de base, eu vou fazer um ponto alto, tá? Ó, dessa forma aqui. Vou dar sequência aqui, quando tiver faltando um ponto na base, eu venho aqui para mostrar uma coisinha para vocês. Cheguei aqui, ó, para fazer o meu último ponto alto, eu vou laçar o meu fio, vou deixar a primeira correntinha do ponto alto de base, vou vir aqui na segunda e vou puxar o meu fio e fazer um ponto alto. Toda vez que eu for finalizar a carreira, eu vou fazer dessa forma, tá? Eu vou deixar a primeira correntinha e venho na segunda e faço para que o meu trabalho não fique torto. Então, ó, vou levantar aqui três correntinhas, equivalente a um ponto alto, viro o meu trabalho e vou dar sequência da mesma maneira. Eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Eu volto aqui no final para me mostrar para vocês novamente. Cheguei aqui, ó, novamente no meu último ponto alto. Eu vou laçar, ó, vou deixar essa primeira correntinha, vou vir na segunda e vou fazer o meu ponto alto. Por que que eu faço assim, gente? Porque aí essas laterais aqui, ela vai subir retinha, tá? Ela não vai ficar torta. Então, ó, eu fiz uma, duas, três. Eu preciso fazer cinco carreiras. Então, vou fazer mais duas carreiras de ida e volta para finalizar aqui o nosso laço. Prontinho, finalizei aqui, ó. Eu vou puxar o meu fio. Eu já cortei, meninas, e eu tava me esquecendo de vir mostrar para vocês. Vou finalizar o meu fio. Se vocês quiserem, vocês podem fazer aqui, ó. A cada ponto de base, vocês podem fazer um ponto baixo, tá? Para fazer um caminharzinho aqui, vocês podem fazer na cor preta. Mas eu vou fazer assim mesmo, para ficar bem simples aí o nosso trabalho, tá? Então, ó, prontinho, já fez aqui a base do laço. Agora, eu vou fazer aqui a parte que eu vou colocar aqui no meio, tá? Pra prender aqui o nosso lacinho. Então, bora lá. Deixa eu pegar o meu fio aqui, vou dobrar, dar a laçadinha, fazer o Ezinho, né? E puxar o nosso fio aqui pra prender na agulha. Prontinho. Agora, eu vou fazer aqui seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Fiz as seis correntinhas, vou laçar o meu fio, vou vir uma, duas, três, aqui na quarta, eu vou prender e vou fazer um ponto alto. Venho no próximo, ó, um ponto alto, e na última, um ponto alto. Eu fiquei aqui com quatro pontos altos. Quatro pontos altos. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, vou virar aqui o meu trabalho, vou laçar, vou vir aqui no próximo ponto de base e vou fazer um ponto alto. Eu vou fazer dessa forma, ó, vou ficar com quatro pontos altos novamente, estou na segunda carreira, tá? Da mesma forma que a gente fez lá no lacinho, eu vou fazer aqui também. Eu vou fazer um total de cinco carreiras, tá? Eu tô na segunda, é sempre de ida e vinda. Vou subir aqui três correntinhas, vou virar o meu trabalho e vou fazer dessa forma por cinco vezes, tá? Eu tô na terceira carreira. Prontinho, meninas, aqui, ó, já fiz o cintinho, vou dizer assim, do meu laço. Agora, eu vou pegar aqui a base, ó, aqui é o lado avesso, o lado direito. São cinco carreiras, né? Então, eu vou chegar aqui na terceira carreira, ó, vou dobrar no meio, dobrei. Eu vou pegar essa primeira aqui, vou levantar e vou pegar essa de baixo e vou virar pra baixo. Assim, tá? Aí, vai ficar dessa forma, ó. Vou segurar aqui no meio. Vou pegar aqui o meu cintinho, vou posicionar aqui aonde eu quero, no meio, tá? Vê aí onde é o meio do seu laço. Vou virar aqui para trás e aqui eu vou costurar esse lacinho aqui, tá? Da mesma forma que eu costurei a orelha.
Se você tiver aí, meninas, uma agulha de tapeceiro, fica mais fácil, tá? Como eu não tenho no momento, eu vou utilizar a própria agulha do crochê. É para vocês verem que, se vocês também não tiverem, não tem problema. Não há dificuldade aí para você não fazer a sua aplicação, tá? Por conta de uma agulha. Amarrei aqui. E agora eu vou só prender, da mesma forma que eu prendi a minha orelhinha, tá? Vou passar aqui, ó. Vou fazer uma costura para poder prender esse cintinho, tá bom? Prontinho, ó, costurei aqui a minha alcinha, o meu lacinho aqui, ó, a parte da frente já está prontinho, tá? Ó, agora é só colar aqui na nossa cabeça da mini, colar, costurar. Vocês podem estar colando com cola quente, fio de seda, cola de silicone. Ou vocês podem estar costurando aqui, ó. Vocês costuram aqui o centro, depois costura aqui, prende aqui, dá um pontinho, dá um pontinho. E costura aí o seu laço na mini, tá? Só que eu não vou parar por aqui, gente. Eu tô afim de fazer uma gracinha aqui nesse laço. Vou ver se dá certo aqui junto com vocês. Só um minutinho. Meus amores, eu peguei aqui umas pérolas, ó, essa pérola aqui, ela é número 8, tá? Vocês podem fazer com a pérola número 6, é só pra dar um charme aqui no nosso lacinho, ó, dessa forma. Eu aconselho vocês, se vocês forem colocar a pérola, fazer isso aqui, ó, antes de colocar o cintinho do nosso laço, tá? Eu tive um pouquinho de dificuldade pra prender essa aqui, mas se você colocar antes, fica melhor. Eu coloquei uma nessa ponta, nessa aqui e vim colocar a última aqui com vocês. Ó, eu peguei um pedacinho do barbante vermelho, tá? Eu estou utilizando o barbante número 6, então eu abri no meio, fiquei com 3 perninhas de fio, tá? Passei aqui, ó, dentro da minha pérola. Agora eu venho aqui, ó, na pontinha do meu laço. Tá vendo esse último ponto alto? Eu deixo ele aqui, eu venho nesse aqui, no próximo ponto alto, ó, eu seguro a minha pérola. Aí, eu pego a minha agulha aqui por baixo e puxo aqui o meu fio, ó. Com cuidado pra ele não escapulir aí da pérola, tá, gente? Ó, então, vocês segurem, puxa a perninha pra trás, tá? Ó, vira aqui meu laço. Eu venho aqui agora por trás e pego a segunda perninha. Simples assim, meninas, ó. Fiquei com as duas alcinhas aqui. Agora, eu vou amarrar... Vou dar uns nozinhos aqui, ó. Até eu achar que tá bem firmezinho, tá? 2, 3. Opa! Prontinho, meninas. Deixa eu cortar aqui a sobrinha do barbante. Prendi a minha pérola. Olha, gente, que vida que deu no meu laço, né? Um detalhezinho que faz toda a diferença. Eu não aconselho colocar essa pérola quando essa aplicação for em tapete, tá? Por quê? Porque o cliente pode pisar, machucar o pé. Quando for em tapete, vocês fazem com a linha Anne. Faz uma bolinha, se vocês quiserem, coloca, tá? Então, aqui, como vai ser, eu vou utilizar essa aplicação em outra peça, não tem problema colocar a pérola, tá? Eu vou colar o meu laço agora. Eu vou colar com cola quente mesmo, que é o que eu tenho aqui disponível. Então, a gente tem que usar o que a gente tem, né? Então, eu vou colar aqui o meu laço e volto com vocês aí com a mini pronta, tá? Colem aí com o que vocês tiverem em casa, gente. Não compra nada pra vocês fazerem esse trabalho, tá? Não precisa comprar cola. Se você tem cola de tecido, cola com a cola de tecido. Você tem cola de silicone, cole com a cola de silicone. Você tem a Pegamil, cole com ela. Você não tem cola, tem fio de seda? Faça com a fio de seda. Se você não tiver nenhum acessório aí pra colar, pra colagem, costure o seu laço. Não deixe de fazer a sua peça por falta de material, tá? Nós somos artesãs, somos criativas. Vamos utilizar o que temos à nossa disposição para fazer as nossas peças, tá certo? Então, vou lá colar e já volto aqui mostrando o resultado final pra vocês. Prontinho, meus amores, já colei aqui a minha mini e olha só que resultado extraordinário que ficou a minha aplicação. Gente, eu tô apaixonada
por esse detalhe das pérolas, ó. Se você tiver pérola aí, faz também, você vai amar o resultado final. Então, meus amores, esse foi a nossa aula de hoje, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o like, tá? Compartilha o vídeo de vocês aí com seus amigos, tá bom? E se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito. Beijos, beijos, até a próxima aula, tá? Que eu vou estar utilizando essa aplicação. Então, fica ligadinho aí se você quer fazer junto comigo. Já prepara a sua mini e deixa prontinha. E vamos aí para nossa próxima aula. Beijos, fiquem todos com Deus e tchau, tchau. Oi, meus amores. Para a videoaula de hoje, nosso porta-pano de prato da mini, eu vou estar precisando de uma cabecinha da mini pronta, tá? Essa aplicação já está disponível para vocês, meus amores, a videoaula dessa cabeça pronta. Então, hoje a gente vai simplesmente montar o nosso porta-pano de prato, tá? Eu dividi em duas aulas porque eu expliquei detalhadamente como fazer essa aplicação e aí o vídeo iria ficar muito longo. Para não ficar longo, eu dividi em duas aulas, tá certo? Então, bora lá. Eu vou deixar o link na descrição aí de como preparar aqui a nossa mini e deixar prontinha. E agora a gente vai preparar aqui o nosso porta-pano de prato. Gente, eu vou estar utilizando essa argola acrílica, tá? Ela é de 100. Vocês encontram aí para comprar como 100 mm, tá? Eu acredito que seja essa circunferência aqui. Vou estar utilizando barbante número 6, ponta firme, mas vocês utilizem aí da marca que vocês tiverem, agulha 3,5 e tesoura para arremate. Eu vou utilizar apenas essa argola, eu não utilizo a argola de cima. A argola de cima eu faço dessa seguinte forma, ó. Eu pego aqui 3 dedos, passo o meu fio, ó, dou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 voltas, seguro meu fio aqui, pego a minha agulha por baixo dessas 10 voltas, puxo meu fio e prendo aqui com um ponto baixo. Dessa forma. Agora eu solto, ó. Vai ficar bem grossinho aqui, tá? Agora eu vou encapar aqui todos esses fios com ponto baixo. Então, eu vou só puxar o meu fio por baixo, prender com ponto baixo. É como se eu estivesse encapando a argola, tá? Então, novamente, ó. Peguei o meu fio por baixo e encapei. Isso aqui chama-se falsa argola. Vou fazer dessa forma, ó, por todas as minhas voltas de fio, ó. Puxo, ponto baixo. Puxo o meu fio para frente, ponto baixo. Ponto meu fio para frente, ponto baixo, ó. Observe aqui que eu tô encapando esses fios, tá? Então, vou fazer até chegar aqui no final. Cheguei aqui no final, gente. Não tem, assim, uma quantidade exata de pontos baixos, tá? Vocês vão fazendo de acordo com a necessidade aí. Se vocês quiserem mais firme, vocês vão chegando para trás, apertando, ó, dessa forma aqui, ó. É só vocês puxarem para trás, aí vai dando espaço e vocês vão acrescentando com pontos baixos até o finalzinho aqui da nossa argola, ó. Puxei, eu já cheguei aqui no meu final, então eu vou introduzir aqui, ó, no ponto baixo seguinte, eu vou puxar o meu fio, vou fechar com ponto baixíssimo, tá? Agora eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, laço o meu fio, venho aqui, ó, na correntinha de base... E faço um ponto alto. Laço o meu fio, venho no próximo e faço um ponto alto. Laço no próximo um ponto alto. Eu já tô aqui, ó, com um total de 4 pontos altos. Eu vou seguir em cada ponto de base fazendo um ponto alto até eu ficar com um total de 11 pontos altos. Finalizei aqui os meus 11 pontos altos, agora eu vou fazer 1, 2, 3 correntinha, equivalente a um ponto alto. Vou virar o meu trabalho, vou vir no próximo ponto de base e vou fazer um ponto alto. Laço meu fio, venho no próximo, ou um ponto alto. Laço meu fio no próximo... Um ponto alto. Vou fazer dessa forma até chegar no final dos meus 11 pontos altos. Vão ser ponto alto em cima de ponto alto de base, tá? Então, vou dar sequência aqui
E já volto aí com vocês. Cheguei aqui, ó, no final dos meus 11 pontos altos. Vou fazer 3 correntinhas, vou virar o meu trabalho e vou dar sequência na carreira seguinte. Gente, aqui não tem segredo, tá? Serão carreiras de ida e volta, num total de 10 carreiras. Eu estou na terceira, vou finalizar aqui as minhas 10 carreiras e volto com vocês. Meus amores, eu já fiz aqui 9 carreiras, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. Eu vim fazer a 10ª junto com vocês, tá? Ó, eu vou fazer aqui 2 correntinhas, vou virar o meu trabalho, vou pegar aqui a minha argola, ó, vou posicionar ela aqui, aí eu vou vir aqui embaixo, ó, e vou prendê-la com ponto baixíssimo. Vai ficar soltinho assim mesmo, mas depois dá certo, tá? Laço o meu fio, venho aqui, ó, no ponto de base, puxo a linha e prendo com ponto baixo. Laço o meu fio, venho aqui no ponto de base, passo por baixo da argola a minha agulha, puxo o meu fio e passo o meu fio aqui por dentro de todas as argolinhas. Laço o meu fio... Puxo por baixo aqui da argola, ó, puxo a minha agulha, puxo o meu fio, fiquei com 3 alcinhas. Laço e passo esse fio por dentro dessas 3 alcinhas que ficou aqui. Dessa forma, eu já vou confeccionando a minha 10ª carreira, já prendendo na minha argola, tá? Então, eu vou fazer assim nos 10 pontos altos restantes, que ficou aqui. O primeiro a gente prendeu... São 11 pontos altos, então vou dar sequência, ó. Não tem erro, gente, você laça o seu fio, ó, vem aqui, introduz a sua agulha, passa por baixo da argola, puxa o fio. Ficou com 3 alcinhas, laça e entra aqui nas 3 alcinhas. Novamente, ó, sem segredo e sem mistério, como diz a Rosa Matos. Laçou, vem, puxa. Vou fazer assim até chegar no final aqui dos meus pontos altos, tá? Olha, meninas, vocês fazem de um jeito que fica firme, não deixa muito frouxo aqui a linha, tá? Por isso que tá agarrando aqui na agulha, porque eu tô fazendo com que ele fique bem preso aqui pra não ficar solto, ó. Lacei, cheguei aqui no meu último, puxei, prontinho, gente, ó. Agora já está preso aqui na minha argolinha, a parte de cima do meu porta-pano de prata. Agora eu vou dar sequência aqui, ó, cobrindo toda a minha argola acrílica. Se você não gosta de cobrir, você já pode parar por aqui, tá? Você pode cortar o fio e ficar assim com a argola transparente mostrando. Tem gente que gosta assim, tá? Quando eu faço porta-pano de prato para poder acompanhar os meus jogos de banheiro, eu utilizo porta-pano de prato como porta-toalha, tá? Eu gosto de deixar assim, ó, sem cobrir, porque eu acho que fica melhor para a toalha escorregar aqui na argolinha, tá? Mas esse aqui em especial eu vou cobrir junto com vocês, tá bom? Então, bora lá, ó. Volta aqui para dentro. E aqui agora não tem dificuldade nenhuma, tá? Eu vou seguir puxando o meu fio, ó. Venho com minha agulha por baixo, puxo o meu fio e prendo aqui com ponto baixo. Introduzo a agulha. Puxo o meu fio e prendo. Da mesma forma que a gente fez com aquela argolinha lá em cima, tá? Então, bora lá. Eu vou fazer assim por toda a minha argola. Encontro com vocês no final. Pra gente dar o acabamento aqui, tá certo? Então, bora lá. Cheguei aqui no final, meus amores. Ó, já encapei aqui toda a minha argolinha, tá? Não tem segredo. Já encapei todinha, eu volto aqui, ó, onde eu iniciei, naquele ponto alto aqui para prender a minha argola, eu puxo e prendo o meu ponto baixo, tá? Venho aqui novamente no ponto seguinte e
puxo novamente. Meninas, se vocês quiserem, aqui vocês podem fazer um biquinho de acabamento aí na argola de vocês, tá? Nesse aqui eu não vou fazer. Eu vou deixar ele simples assim, mas depois eu vou mostrar pra vocês um com um biquinho de acabamento, que é o biquinho tombadinho que eu uso. Eu já tenho aqui no canal videoaula de um porta-pano de prato, nesse segmento, onde eu uso uma flor. Lá eu faço com um biquinho de acabamento. Então, eu vou deixar o link pra vocês aí, caso vocês queiram fazer um biquinho aqui em toda a carreira, tá? Aqui não vai ser necessário. Então, ó, já está pronto aqui a minha argola, devidamente encapada aqui, ó, eu subi. Agora, a gente vai ajeitar aqui, tá, meninas? Pra não ficar desigual, ó, por causa dessa voltinha aqui que nós fizemos a nossa décima carreira. Então, aqui é só a gente ajeitar dessa forma aqui, ó. Eu pego aqui... Eita, meu Deus, que a cachorra resolveu latir agora, meu povo. Pera aí que eu vou silenciar aqui e volto com vocês. Ó, vou puxar aqui. Eu deveria ter deixado um pouquinho maior esse fio. Aqui é o direito da nossa argola, tá? Puxei aqui pro direito, depois eu viro, pego aqui no avesso, puxo novamente o meu fio. E aí, aqui eu vou abrir e vou amarrar, dar uns nozinhos. Pra mim não perder essa ponta aqui de jeito nenhum, tá? Ó. Dois, vou amarrar aqui, dar uns nozinhos até eu sentir que tá firme o meu fio. Prontinho, vou cortar agora. Meninas, agora eu vou fazer a colagem da cabeça da Minnie aqui no meu porta-pano de prato. Tem pessoas que esse lado aqui é o direito, tá vendo? É o direito aqui, ó. Eu, particularmente, não gosto desse lado aqui, porque fica mostrando essa falha aqui da argola, ó. Tá vendo? Fica mostrando essa falha. Eu não gosto de deixar esse lado pra frente. Seria o correto, né? Mas, ó, esse lado aqui, que a gente fala que é o avesso, ele fica mais fechadinho. Então, eu acho mais bonitinho assim. Eu gosto de colar a minha aplicação aqui, gente, ó. Acho que eu sou diferente de vocês, né? Ó, observa como é que fica fechadinho. Se eu colocar aqui no direito, ó. Se eu colocar minha aplicação aqui, ela vai ficar mostrando essas falhazinhas. Eu não gosto, tá? Se você gosta, se pra você não tem problema, você vai colar a sua aplicação aqui, nesse lado direito. Você vai colar, posicionar a sua mini e fazer a colagem, tá? Eu, como eu falei pra vocês, eu gosto de colar desse lado de cá. Até porque eu escondo essa partezinha aqui, ó. O fundo do meu suporte aqui vai ficar reto, tá? Então, esse aqui é um gosto meu. Vocês fazem aí do jeito que vocês têm o costume de fazer. Então, eu vou posicionar aqui a minha mini. Eu vou colar com cola quente, meninas. Mas vocês colem aí a de vocês com o que vocês tiverem aí à sua disposição, tá? Seja fio de seda, cola de silicone, cola pano. Se você quiser costurar também, você pode estar costurando, tá? Então, eu vou colar e volto aí com o meu porta-pano de prato pronto pra mostrar aí o resultado pra vocês. Prontinho, meus amores, esse aqui é o resultado final do nosso porta-pano de prato da Minnie. Olha só como é que ficou, a coisa mais linda, gente, mais graciosa. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula de hoje, tá? Se gostou aí, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, tá? Eu colei aqui com cola quente, ó, aqui a parte do avesso. E ficou dessa forma aqui a nossa Minnie, simples, mas bem bonitinha e bem aconchegante, tá? Então, já tá pronta a nossa peça aqui pra poder tá montando aí os nossos kits. Beijo, meus amores. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!